E Eric, que vitória emocionante, né, Eric? É, cara, foi um jogo muito difícil, todos puderam ver. Graças a Deus, a torcida compareceu em peso aí e pôde ajudar a gente a sair com a vitória, que é muito importante pra gente. E estamos na semifinal agora, vamos trabalhar forte pra, se Deus quiser, ir pra final. Que vitória emocionante, Jusa. Olha, já tinha visto vitória, mas essa foi emocionante e sofrida, né, Jusa? Eu acho que é muito dolorida, né, Toca? A gente ficar correndo atrás do resultado. A gente sabia que a gente ia ganhar com 2 gols de diferença e a gente sai atrás do resultado, faz um gol, a gente fica atrás. E a gente se entristece certas horas no jogo, porque a gente está vendo muita gente torcendo pela gente. Mas quem é que tem que mostrar? Somos nós que temos que nos dedicar para conseguir a vitória. O povo de Breve está aí. Essa vitória, principalmente de vocês que torceram e nos apoiaram nesse ginásio hoje. 4 gols, né, Gedilson? É isso, a filhinha. Gedilson, que vitória suada. Essa vitória da torcida, né? É, que ajudou, né? Não, acreditou. Ficamos atrás no placar, mas você foi lá e a sua estrela brilhou de novo, né, Gedilson? É isso aí, né, Ti? Treinamos bastante para isso, que a gente sabia que ia ser muito difícil, que a gente perdeu o primeiro jogo lá, né, de 4-2, tinha que fazer 2 gols para ir prorrogação. Graças a Deus deu certo, a gente conseguimos fazer esses 2 gols e na prorrogação conseguimos ganhar o jogo. Que vitória suada, é emocionante é ver essa torcida e você foi escolhido craque do jogo, 4 gols, Guel. Agradecer a Deus, né, primeiramente, né, pela partida aí, nosso grupo tá aí de parabéns, aí lutou até o final, nunca desistiu. Tava difícil, mas nunca desistiu até o final e essa torcida de Breves aí faz a diferença e agradecer a Deus pela vitória. Estamos aqui com o pessoal de Baião, obviamente tão triste, né? Mas foi um jogão, hein? Breves conseguiu fazer o placar, mas aí foi um grande jogo, né, mano? O time de Breves tá parabéns, a gente ganhou eles, a gente ganharam nós, tá empate. Ano passado a gente ficou em terceiro lugar no Paraense, eles saíram. Esse ano foi o contrário, a gente saiu, eles passaram. Obviamente está triste, né, arranjando a desculpa, mas é isso, parabéns à equipe de BR, parabéns à equipe de Baião. Graças a Deus, nossa equipe trabalhou forte e passamos dessa fase que estava entalada na nossa garganta. 2 anos ficamos nessa fase e agora é trabalhar forte para a semifinal, se Deus quiser passar e trazer a final aqui para Breves, porque nosso time é muito forte e o povo de Breves merece. Nós trabalhamos a semana toda sabendo que esse time de Baião, eles são jovens de muita movimentação. Não é à toa que eles chegam já 4 anos nessa mesma posição. Então, você vê que ele tem um time que gira muito, faz padrão de meio, faz padrão de paralela, troca de pivô com ala, enfim. Mas só que nós temos uma formação e hoje nós acertamos. E nós saímos só no contra-ataque, conseguimos ser feliz e deu sucesso. E a gente está na semifinal, eu acho, com mérito, até porque a gente fez um bom trabalho até agora. Agora é pensar realmente em título. Pensar em título é dizer o seguinte: trabalho, treinar, que a gente tem condições e os jogadores estão preparados, que nós temos qualidade, todo jogador tem qualidade. Esses mais jovens que entraram e que ainda não entraram, é a chance agora. E vai ter oportunidade de breve chegar numa final do campeonato. Isso eu tenho certeza, porque quem treina joga e ganha. Tá bom, obrigado. Então tá aí. Com as imagens de John John, voltamos ao estúdio do Esporte no Barra.